Como a ortodontia beneficia o paciente periodontal severo ao alterar a topografia dos efeitos infraósseos? Esse é o tema do vídeo de hoje. Abordaremos os seguintes tópicos: características do paciente periodontal severo, benefícios do tratamento ortodôntico para estes pacientes e também os protocolos de tratamento. É muito comum os pacientes buscarem ortodontia para melhora da sua estética, e muitas vezes o comprometimento dessa estética é por causa do seu periodonto reduzido. Por exemplo, incisivos com periodonto reduzido, eles são mais facilmente vestibularizados por ação da língua. Além da vestibularização dos incisivos, ocorre também dificuldade na higienização, migração dentária, extrusão dentária, rotações, além de trauma oclusal. Além disso, a presença de defeitos infraósseos vai piorar o prognóstico destes dentes. Não há contraindicação para o tratamento ortodôntico do paciente periodontal severo, desde que ele esteja muito bem controlado. Se houver reinfecção no periodonto, o que vai acontecer é que onde deveria acontecer neoformação óssea, não vai acontecer, gerando ou piorando defeitos infraósseos e piorando o prognóstico desse paciente. Como já mencionamos, a ortodontia representa um grande benefício para estes pacientes, uma vez que, através dela, é possível modificar positivamente a topografia dos defeitos infraósseos. E como isso acontece? Existem três principais movimentos que conseguem alterar a topografia dos defeitos infraósseos, que são os movimentos de intrusão, de extrusão e os movimentos de corpo. Iniciaremos então com o movimento de intrusão, partindo sempre do princípio que o periodonto, mesmo que esteja reduzido, ele esteja saudável, ou seja, sem bolsa periodontal, e para isso é necessária a realização da sondagem periodontal. Nós temos então aqui, nessa situação, um dente extruído com o periodonto reduzido e com a presença de um defeito infraósseo. Esse defeito infraósseo, ele é um pouquinho mais largo e um pouquinho mais raso quando a gente compara com o pós-tratamento. Então aqui nós vamos fazer a intrusão e a gente vai ter essa situação onde os dois dentes estão nivelados. O que que acontece nessa situação? A gente tem uma alteração da topografia do defeito. De um defeito mais raso e mais largo, a gente vai ter um defeito mais profundo, mas um pouco mais estreito. Essa condição, ela é benéfica, por exemplo, para o tratamento regenerativo ósseo-guiado. Nesse caso, a previsibilidade do preenchimento e recuperação desse defeito cirurgicamente é muito mais previsível. Agora nós vamos falar da situação oposta, o movimento de extrusão. Então aqui nós temos um periodonto reduzido com a presença de um defeito infraósseo. Quando nós realizarmos a extrusão lenta deste elemento, o ligamento periodontal vai remodelando este osso, levando ele junto com o movimento de extrusão. E isso vai melhorar a topografia deste defeito infraósseo. Outro movimento capaz de alterar a topografia óssea é o movimento de corpo. Nessa situação, nós temos um terceiro molar e um primeiro molar com o segundo molar ausente. Após um tempo, é comum acontecer o estreitamento do rebordo alveolar. Ao realizarmos a aproximação ortodôntica desses dois dentes com forças lentas, nós conseguimos melhorar a topografia desse defeito, melhorando o prognóstico da região. Então, o grande benefício dessas manobras é realmente alterar a topografia do defeito ósseo, melhorando o prognóstico periodontal. Lembrando que os casos de extrusão dentária merecem uma atenção especial e serão abordados em um vídeo à parte. Além disso, após a ortodontia, nos casos em que há apinhamento dental, a higienização desse paciente vai ser bastante facilitada. E no caso de haver cáries interproximais nessas áreas de dentes apinhados, vai permitir que o clínico realize restaurações satisfatórias. Antes de iniciar o tratamento ortodôntico, o ideal é aguardar o mínimo de 2 meses depois que o tratamento periodontal foi realizado para que o osso das regiões tratadas sejam recuperados. Além disso, é importante monitorar a higiene do paciente em toda consulta. Esse tipo de paciente, periodontal severo, ele tem dificuldade de aderir a uma boa higiene ao longo do tempo. Então, a sua observação é muito importante para ele. Uma dica muito interessante é sempre indicar para o paciente o uso do irrigador oral para fazer a higienização, porque existem alguns defeitos ósseo-gengivais que são praticamente impossíveis de serem realizados sem o uso desse aparelho. E finalmente, a manutenção periodontal a cada 3 meses é o padrão, mas cabe ao especialista encurtar ou alargar essa frequência.
Lembrando que a sondagem periodontal precisa ser feita regularmente pelo próprio ortodontista. E caso seja verificada a reabertura de bolsas periodontais, é necessário paralisar o tratamento ortodôntico e encaminhar esse paciente para retoque periodontal com o especialista. O paciente que apresenta periodonto reduzido, ele é mais suscetível às forças que ocorrem naturalmente na boca. Por esse motivo, após o tratamento ortodôntico, é importante que sejam realizadas as contenções fixas em ambas as arcadas para evitar que esses dentes mudem de posição novamente. No próximo vídeo, veremos os casos especiais de extrusão dentária. E para aprofundar no assunto, as referências bibliográficas estarão na descrição do vídeo.